Meu nome é Cifrone Batista da Silva. Eu estou no Atlético há 21 anos. Aí eu gosto muito do Atlético aqui, trabalhar aqui, que acostumei a trabalhar aqui. Essa é a minha obrigação, é manter a cidade do Galo limpinho. Trabalho aqui com muito prazer. Alô, torcida do Atlético, muito prazer. Eu sou Cifrone Batista da Silva. Eu adoro o Galo.